Mais de mil escolas ocupadas em todo o país. Pela Panque! Pela Panque Tirol! Tivesse um som chamado Serenidade, foi escrita sobre a violência, o estupro cometido por soldados na época da Iugoslávia. Eles invadiam cidades, estupravam as mulheres, matavam os homens, filmavam e depois vendiam as fitas no mercado negro. Se você acha que isso é diferente daquele vídeo que você recebe no WhatsApp, daquela mina sendo abusada quando ela estava inconsciente, é a mesma coisa, só mudou a tecnologia, foi de VHS para 3G. Isso já desenvolve a gente.